Mas eu tomo uma pinguinha pequenininha. Ei, Sonezinho, tem que almoçar, Sonezinho. Nosso pão, bolo, quem tem... Oi, bolo tem bololô, gente. Não comemos? Toma cuidado, senão faz um mal. Quer ver? Tira esse palito da boca. Vai engasgar com esse negócio na boca aí, rapaz. Deu tudo certo, lá. Deu tudo certo. E você perguntou lá pra pessoa que tava atendendo lá se já ia vigorar essa lei? Não é vigorar a lei, é o benefício. Você já vai vigorar desde o dia primeiro. Não. Aí o resultado da perícia. Cuidado com esse palito na boca. Tem a tosca, todo dia põe esse palito na boca. Você tava dormindo com o palito na boca. Oi, vó. Ó, você já almoçou? Já almoçou, vó? Já almocei, tô me usando. O seu quarto já tá tudo em ordem. Será que eu preciso sair correndo daqui? Eu vou lá em casa esquentar a comida pra minha mãe também, arrumar as coisas, que daqui a pouco ela chega do escritório. Ô, vô, tem sorvete. Quer um sorvetinho? Coco queimado. É mais gostosinho. Às 6 horas da tarde, hoje, 6 horas, você tem retorno médico, viu? Retorno médico. Aonde? Pelo aplicativo, pelo celular. Pelo celular, pela Estar Bem. Tudo aqui em casa. Tá bom? Então tá bom. Ô, vô, ó. Tem que tomar cuidado com esse bolo aqui, ó. Ele tá embolado, viu? Mas você vai dar pra pombinha, não vai? Dá pra pombinha. Mas tá embolado, não pode dar. Pode dar pra pombinha embolado? É mesmo? Ô, vô, tá docinha. Pega um aí, ó. Não. É. Esse ano vai dar bastante uva. Eu vou lá esquentar a comida da minha mãe, daqui a pouco eu volto, tá bom? Então, com Deus. Dá um beijo. Você tá aí? Tá bom, eu aviso certinho. Tá bom? Gosto de beijo, né? Ah, tem que aproveitar, né? Beijar bastante. Ixi, essa velha aí eu beijo, hein? Ô, velha que eu beijo, essa velha aí, meu. Mas eu tomo uma pinguinha pequenininha.